deu merda aqui, ó. Foi motoqueiro com motoqueiro. É os apressados que tem.
eles ficam com óculos de alcance lá atrás, filho. É, foi assim que eles me multaram aí. Porque eu jamais, se eu fosse ver uma viatura ali, eu ia passar por cima da faixa, que eu sei que é multa.